Saveiro 1.6, probleminha de arrefecimento, não tava, o ventilador disparava, mas não esfriava, não parava mais de funcionar, né? Pegamos no mangote, o de baixo estava gelado, de cima estava quente e percebemos que não tinha circulação. Se não tem circulação, né, um dos problemas, né, pode ser válvula termostática, radiador entupido ou a bomba d'água, né? E realmente a gente chegou lá à compreensão de que a bomba, né, não estava trabalhando por conta desse encaixezinho aqui, ó. Ela quebra, solta aqui dentro. Às vezes ela fica rodando, trabalha e a hora para. Assim, hora roda normal, tinha hora que parava, tá? Então, problema resolvido.